pessoal da Vila do Sul, ela é muito forte. Praticamente eu tô sem praia aqui, pouca areia. Em dias normais aqui eu andaria tranquilamente, como eu tava passeando de bicicleta outro dia. Mas hoje, na mesma posição, eu tenho a mais de 1 metro de água. E a maré está subindo muito. A correnteza é muito forte aqui, ó. Mal consigo caminhar. O dia tá bem bonito hoje. Tem poucas nuvens, sol saiu.